Manuel Cárceres da Silva atau oposição né, em relação à declaração do secretariado Task Force Veterano Combatente e Libertação Nacional foi na Lais Nebeheteten, ministro de Justiça ou presidente Tribunal Recurso de Olino dos Santos, lá ia consideração ba líder máximo que irá lá sanana Guzmão na carta, o de Forrai e a Caicoli Peonex Fil, a tu constrói edifício Veterano Nian. A tamba questão, né, ministro de Justiça Manuel Cárceres esclarece, construção edifício fong ba Tribunal Nian, né, lá os plano oitavo governo Nian, mas bem continua de plano se quarto governo constitucional nian nebe lidera si primeiro ministro Kaira Lasanana Guzmão nebe indica raine ho di hari palasio tribunal nian. Ministro Justiça relata assunto ne ba jornalista sira hafoin participa ia cerimonia tomada de posse ba procurador nang lima nebe halau ia salang procuradoria jeral republika Kolmera Dili sesta ne. Tamba ne los ministro Justiça oitavo governo maka foraine. Ne maikera sosi mambot sanana kwanu nia si primeiro ministro quarto governo. Quarto governo McForray ne toma atalo Palácio da Justiça. Palácio da Justiça ne Tribunal Distrital Dili, Supremo Tribunal de Justiça, ho Tribunal de Contas que agora Tribunal de Recurso ne. Mas ve raimos la to, ha o senhor presidente Tribunal de Recurso Baharetan de ser expropria, e tem malu ser nebe que hela ia Tribunal de Recurso agora ne kotu. Neme los ministro itavo governo ma fo fal rai haurona de hau contra lae hau la halo tribunal ene ba governo la halo tribunal en ba foi ma contra monsanana ne programa to dia setor da justiça mas se governo ne halo tribunal ene ba ne programa monsanana ni han neve itala contra malong ida ne nga ministro ne la contra monsanana da la la considera monsanana la considera tep tepes maka fera ulu para mas que ema halo o win mai be projeto la o monsanana comprende la ne monsanana maka hakuano pa ministro ni ka bahalo reforma setor justicia. Tuir Manuel Cárceres antes ne ministro de Justiça Simona pedido si Conselho Veteranos assunto combatentes libertação nacional hodi oferece rai hectares rua ba Conselho Veteranos hodi estabelece edifício. Construção refere hanesan plano governo da Hatnian no hetan aprovação si Conselho Ministro governo da Walu ho montante orçamento tokon san resingida prevê ba construção edifício Palácio Justiça ne. Carinho dos Santos Jacinto Fuca, GMN.